Olha lá nas canas, as canas tá bonita. Cuidado da linha. As galinhas, prédio romã tá carregado aí. E tá queimado do sol. Acaba que só passa fome se quiser. O cacho de banana tá aqui. E fala que essa ponta de carne. Tá com mamão? Foi isso que tirou? Foi? Ela está comendo mamão, vê. Vê, não, mas. Olha outro mamão ali. Mudar um pé de imposto canto pra ver onde vai cair. Vai cair, sai daqui. Eu não achei, achei bonito. Eu trabalho sozinho. Chamar ele. Tudo. Hã?